Alô, amigos. Como acontece todos os sábados neste horário, a Difusora Ouro Fino tem a satisfação de apresentar Microfone Aberto, um programa que tem por objetivo abordar assuntos de interesse da comunidade, sejam de cunho social, artístico, esportivo ou qualquer outro que diga respeito ao povo. Microfone Aberto, coordenação e apresentação do advogado Geraldo Afonso. Queridos ouvintes de Ouro Fino dessa região tão linda, alcançada pela voz mais forte do sul de Minas, muito boa tarde. Entrando no ar mais uma vez, Microfone Aberto, hoje dia 30 de julho de 2016, aí inverno, por enquanto light, né? De vez em quando faz um friozinho, depois dá uma colher de chá pra gente, né? É isso aí, viu, gente? Mando um grande abraço a você que está me ouvindo aqui em qualquer lugar aqui do Brasil, né? E do mundo através do nosso site www.difusoraourofino.com.br. E agora muito mais fácil, porque você pode ouvir a Difusora no seu celular. Basta baixar o aplicativo Difusora Ouro Fino que você ouve toda a programação da nossa rádio, esteja onde estiver. É, gente, o rádio no seu bolso, viu? A transmissão no seu bolso. Mas, gente, eu aproveito também aqui, gostaria nessa abertura mandar um beijo assim muito legal a duas pessoinhas muito especiais na minha vida, que são meus netinhos, que estão nesse momento na minha casa, estão passando férias em Ouro Fino, viu, gente? Eles moram em Jundiaí aí, né? Que é o Henrique e a Luísa. Henrique tem 4 anos, a Luísa 2 anos. O Henrique fala assim: vovô, eu vou ser... você... homem de escrever, viu, gente? E gosta de criar aquelas historinhas, viu? Tá sempre desenhando, sempre criando historinhas, viu, Henrique? Eu acho que você vai ser um homem de escrever mesmo quando crescer, viu? Um beijinho pra você. Vovô tá mandando um beijo pra você, pra Luísa e pra sua mãe Marcela também, viu? E pro seu pai Juca. É isso aí, gente. Olha, a nossa querida Academia Orofinense Letras e Artes, né, tá sempre inovando, sempre inventando alguma coisa, e nós tínhamos aquela exposição permanente ali na nossa vitrine, ali no Centro Cultural, viu? Você que não conhece, dá um pulinho ali pelo lado da rua Padre João Rabelo, você vai ver ali a sede, ela ocupa 2 salas, né? E na vidraça, né? No vidro tem sempre uma exposição. Até ontem, né? Era o Antônio Fonseca Pimentel. A exposição é Ourofinenses Notáveis, viu? E já faleceram, né? E agora começamos com uma professora muito querida aqui da nossa cidade, viu? Muito conhecida, que durante muitos anos lecionou aqui, que é a professora Odízia do Rosário Nascimento, viu? Ela faleceu alguns anos atrás, né? Então estamos também mantendo assim uma grande membro da nossa academia. Nós estamos também homenageando com uma exposição ali. Você conhecer um pouquinho da vida de quem foi o Odízia do Rosário Nascimento. Olha, gente, hoje é amanhã estamos realizando várias convenções aqui municipais para ver quem são os prefeitos, né, os vereadores de nossa cidade. E eu ainda renovo aquele apelo, né, para as mulheres se candidatarem, viu? Hoje é uma preocupação muito grande do próprio tribunal no sentido de que haja participação feminina, viu, nas eleições, viu? O Ouro Fino, tradicionalmente, é um clube do bolinha, né? Politicamente, se olhar aí o número de vereadores, durante, não sei, são centenas de vereadores, eu acho que mulheres já são 3 ou 2, sei lá, que participaram da vida pública aqui, né? Então está na hora das mulheres, né? Que são a maioria da nossa população, né? Também entrar na política aí. Com a sua, né, com a sua sobriedade, a mulher é mais tranquila, viu? Ela é muito realizadora. Que ela também passe a participar da política, viu, gente? Olha, mando um abraço aqui à família, né? A minha vizinha Leia, que pelo falecimento de um vizinho meu,
Coronel Luiz Campos, Gil Gentili. Interessante, são certas coincidências que acontecem na vida, né? Coronel Luiz Campos, por coincidência, muito antes dele morar em Ouro Fino, ele era vizinho de uma família grande amiga nossa, viu? Vizinho de Porta. Então, já havia esse contato lá, por coincidentemente. Aí, de repente, ele muda e é meu vizinho. Mora quase em frente aqui à minha casa. Ele faleceu recentemente, ele mudou. Ele é casado com o Ouro Finense, da família Rossi, né? Leia Rossi. E foi uma perda. Agora, outra coincidência é que ele, embora coronel, né? Coronel, mas era muito mais professor do que coronel, porque logo no início da carreira ele prestou um concurso para o Colégio Militar do Rio de Janeiro e foi professor durante muitos anos no Colégio Militar. E por coincidência, eu tenho dois irmãos que estudaram no Colégio Militar, todos dois. Um seguiu a carreira militar, o outro não, né? E todos dois foram alunos do Coronel Campos, viu? Então, aqui fica o registro, viu? Um grande abraço aqui. A vida é assim mesmo, né? Nós estamos aqui de passagem, né? De passagem e chegou o dia dele, daqui a pouco é meu dia e outras pessoas. A vida é assim mesmo, a gente tem que aceitar que os desígnios de Deus, viu? É ele que manda. Mas, gente, manda um abraço aqui aos meus amigos aniversariantes, viu? Ontem a minha amiga Marta Regui Barbosa, viu? E também hoje um parente meu lá de Patos de Minas, o Antônio Paulo Chimines de Moraes. E amanhã, né, a Maria de Fátima Tavares Paz, aqui, trabalha no fórum, né? Casada com o meu grande amigo Wilson Mariano. E também um amigo meu lá de Brasília, que já esteve aqui em Ouro Fino e fez muita coisa pela cidade, viu, gente? Que é o Paulo César Araújo da Silva, viu? E eu sei que de vez em quando ele liga aqui, microfone aberto, para não perder o contato aqui com a cidade, viu? Um grande abraço, viu, Paulinho? E no dia 2 de agosto, minha sobrinha lá de Brasília também, né? A Fernanda Del Bosco de Araújo, viu, gente? Manda um abraço aí ao pessoal que faz os jornais aqui na nossa cidade, né? O jornal é cultura, viu, gente? E entrevistando daqui a pouquinho o presidente da Associação Comercial, Industrial e Agrícola de Ouro Fino, que é uma pessoa muito dinâmica, né? Muito realizador. E mais realizações aqui, ele vai dar notícia aqui, que é uma promoção legal, viu? Viu, gente? Que é exatamente o José Pérez Romero Filho. Vamos conversar também com o coordenador do grupo Tiradentes de Alcoólicos Anônimos, viu, gente? Ele vem também junto com a coordenadora do grupo Quero Viver, lá de Mogi Mirim, viu? É o Donizete e a Noeli. Eles vêm aqui, entendeu? Para conversar um pouquinho sobre um grupo muito importante que eu prestigio muito, viu? Muito mesmo, que é o Alcoólicos Anônimos. Temos aqui dois blocos gravados, né? O primeiro com o Renato Moreira e o Kaique Mioto. Eles são organizadores da 12ª Trilha Menino da Porteira, viu? É muito legal também, viu? É uma realização muito bacana. E também, gente, no sábado passado eu apresentei aqui uma entrevista, né, com a minha irmã Zuleika Regina Loureiro, né? Ela foi gravada lá em Brasília e ela falou sobre a sua atividade como atleta, viu? Como atleta, que ela é uma atleta da maior idade. Ela começou a correr com 60 anos, com 70 anos, ela está cheia de medalha, viu? Ela foi até campeã brasileira aqui na faixa dela, viu? Quer dizer, uma coisa bacana, é um exemplo a ser seguido, viu? Mas hoje ela vai falar num outro assunto, né? Um assunto que ela foi... Infelizmente teve um problema muito sério aqui, né, na família, né, e ela vai falar sobre dois problemas. Vai falar sobre o problema de doação de órgãos, viu? Que também é um caso muito bacana, muito legal. Tudo isso daqui a pouquinho.
Não toque no rádio. Daqui a pouco, tem mais músicas. Padaria São Francisco, restaurante self-service e aos finais de semana, leitoa assada por Uruca. Faça sua encomenda. Costela R$19,99. Dianteiro ou traseiro R$39,90. Restaurante dois ambientes, fraldário e banheiro para deficientes físicos. Bolos, salgados e doces para festas. Área gourmet para churrasco. É só levar a carne, pois os outros itens o Carlinhos tem. Chocolate quente cremoso, vinho quente, queijo quente e as tardes caldos quentes de vários sabores. Pizza em promoção, R$14,99 enquanto durar o estoque do dia. Padaria São Francisco, um doce de padaria, 13 de maio, 1520. Disque entregas, 3441-1990 ou 98429-9866. Vem aí a maior festa de todos os tempos. Ouro Fino Rodeio Festival 2016. Dia 11, Fernando e Sorocaba. Meu anjo de cabelos longos. Entrada franca. Entre nós. Dia 12, o show mais aguardado do ano. Lendas. Um encontro histórico. Eles fizeram e vão fazer história. Lendas com Milionário e Marciano. Ainda ontem chorei de saudade. E ainda, Gustavo Mioto. Mas de repente a campainha toca. Dia 13, Guilherme Santiago. Tô na solidão, ouvindo Dia 14, o Mega Show, com Zezé de Camargo e Luciano. Eu sou seu anjo. De 11 a 14 de agosto, Ouro Fino Rodeio Festival, fazendo parte da história. Informações, ourofinorodeiofestival.com.br. Pacote de ingressos antecipados da NP Calçados e ML Docidão. Camarotes à venda com LN. Ligue 99900-6372. Apoio Difusora Ouro Fino. 65 anos com você. Rede Transamérica. Acompanhe mais essa jogada de craque na Difusora Ouro Fino e Rede Transamérica. Neste domingo, pelo Brasileirão, a partir do meio-dia, tem todo o segundo tempo de São Paulo e Chapecoense. A partir das 3 da tarde, tem Santos e Cruzeiro, Internacional e Corinthians. E na sequência, tem Botafogo e Palmeiras. Oferecimento. Óleo para motor, original Ipiranga, por menos de R$10 o litro. Só na Batel Autopeças, 3441-2540. 40. Grandes promoções para o Dia dos Pais é na Casa Primavera, meia social, 3,60. Cerveja e chope Ecobeer, um brinde à natureza, em Ouro Fino na SS Distribuidora de Bebidas, 3441-1460. Drogaria e Perfumaria do Choquito, em Confidex, 20 anos com você, 3464-1035. Madeireira São José, o santo forte da construção, em Ouro Fino e na Mococa, fone 3441-1431. Postos MG, qualidade em combustíveis em Bueno Brandão, Borda da Mata e Ouro Fino. Amigo cafeicultor, na hora de vender seu café, valorize seu produto. Vá a FAO Café, empresa multinacional que chegou em Ouro Fino para ser sua parceira. Você precisa de orientações sobre bebida, tipo, renda e pontuação do seu café. Vá tomar um café na FAO Café, que está à sua disposição para servi-lo. Antes de vender seu café, fale com a FAO Café em Ouro Fino. Rodovia MG 290, quilômetro 55. Fone 3441-1914. FAO Café. Seu novo parceiro em Ouro Fino e região. A gente é uma pessoa que tem realmente, eu disse, um dinâmico. Ele é o presidente da nossa associação comercial e é dinâmico mesmo, né? Porque ele vem sempre trazendo novidades, trazendo realizações, procurando incentivar, não é isso? Incentivar principalmente o comércio de nossa cidade. Porque o Ouro Fino tem assim, um comércio forte, entendeu? Mas tem necessidade de vez em quando ter assim, uma promoção, né, que motive não só aqui a população de Ouro Fino, como a população aqui das cidades vizinhas, né, para virem aqui e participar, entendeu? Promoção com alguns descontos. E repare bem, o José Pérez Romero está sempre incentivando, seja quando há Dia dos Pais, Dia das Mães, quando no fim do ano, principalmente, né,
uma parte de Natal, ele já, geralmente já deve estar na cabeça, já deve estar planejando o que, que vai acontecer em dezembro, entendeu? Não é isso, deve estar planejando e com certeza já está planejando mesmo, viu? Agora, mas agora vem aí algumas promoções, né? Uma promoção tem interessante, mas quem vai falar isso não sou eu. É o Romerinho aqui, né? O José Pérez Romero Filho, que vai conversar com a gente e falar o que está rolando, o que vai rolar em termos de promoção, né, para o comércio de Ouro Fino, não é, Romero? Boa tarde, os ouvintes da Difusora, boa tarde, doutor Geraldo. Eu queria agradecer mais uma vez a oportunidade. Então, nós trazemos mais um evento aqui para o nosso associado, para o comércio de Ouro Fino, que é a Ouro Ofertas de Inverno. Então, como aconteceu na Ouro Ofertas de Verão, nós estamos promovendo essa Ouro Ofertas de Inverno, em que os lojistas que se adequarem ao regulamento proposto partem de 20% de desconto até 50% nos produtos que eles indicarem, né? Então, no próximo final de semana, na sexta-feira, com horário diferenciado, das 9 horas da manhã até as 22 horas, e no sábado, dia 6, das 9 horas da manhã até as 18 horas. Olha, gente, ó, sexta-feira que vem, dia 5, né, de agosto, das 9 da manhã até as 10 da noite, viu? Na sexta-feira e no sábado, que é dia 6, né, das 9 às 18 horas. Então, muitas oportunidades de boas compras, viu? Por quê? Porque muitos produtos com grandes descontos, que é importante, viu? Você até que está me ouvindo aí fora de Ouro Fino, dá um pulinho aqui para fazer compras, que vai valer a pena, né, Romero? Sim, vai valer a pena. A divulgação também está na região, já que o nosso comércio aqui atinge várias cidades, vem comprar no nosso comércio, então está sendo divulgado também nas cidades circunvizinhas, né, através de panfletagem e a rádio, que chega também aos clientes e consumidores vizinhos. Então, aqueles que já temos algumas lojas aderentes, e aqueles que ainda não aderiram a essa Ouro Ofertas, que nos procure lá na associação, procure a Lourdes, o pessoal lá que pode orientar. E é um processo simples, né? Não custa nada ao lojista, ao comerciante, né? Então, e esperamos que tenham bastante sucesso. Já na Ouro Oferta de verão foi muito boa, né? Teve um sucesso, então nós estamos repetindo essa Ouro Oferta de inverno. Olha, o legal aqui é o seguinte, o bacana é que vai coincidir com o Dia dos Pais. Isso é uma oportunidade, né? Que você que está me ouvindo aí, comprar um produto, entendeu? Com uma, poxa, pode ser até a metade do preço, pô. Quer dizer, vale a pena, né? Então, coincidentemente, o Dia dos Pais é um dia que, né, tradicionalmente, nós reverenciamos os nossos pais, né? Comprando produtos ali, estão dando presente. Então, a oportunidade é essa, não é verdade? Então, consonante com esse evento, nós temos no domingo seguinte, dia 14 de agosto, que será o Dia dos Pais, nós também, campanha lançada e divulgada pelas mídias sociais e aqui pela Rádio Difusora, quem adquirir os produtos na Ouro Ofertas, né, concorre aos prêmios do Dia dos Pais, né? No primeiro prêmio, uma Smart TV 32 polegadas. Opa, que legal, hein? No segundo, uma bicicleta Houston. Terceiro prêmio, um kit Boticário masculino. No quarto prêmio, um kit Natura masculino. E no quinto prêmio, um kit de ferramentas Bosch. Então você vai ter a oportunidade de comprar com desconto, né? Uns dias antes aqui da semana, aqui do Dia dos Pais, não é isso? E vai também concorrer, não é isso? Que concorrer um presente legal, pô. Aqui, ó, TV Smart, TV de 32 polegadas, muito legal, pô. Uma bicicleta, né, uma bicicleta, um kit Boticário masculino, um kit Natura masculino e um kit ferramenta Bosch, grandes prêmios,
grandes prêmios e você vai estar prestigiando o comércio aqui de Ouro Fino, viu? Você vai prestigiar, não é isso? Então, repare bem, Dia dos Pais, né? Dia 14, né? Dia 14, Dia dos Pais. E uma semana antes, aqui... A Ouro Oferta. A Ouro Oferta, quer dizer, coincidentemente, oportunidade para você comprar aquele presente legal para o seu pai, viu? Com desconto de 20% a 50%. Mas é isso, eu estava há pouco, eu disse que você já está pensando no Natal. Já está pensando no Natal realmente ou foi um chute meu que eu dei aqui? Já. Na última quinta-feira, dia 28 passado, nós fizemos uma apresentação do nosso planejamento de Natal aos associados. Então, é um formato que já está 80% pronto, tem alguns ajustes, né? E em função da autorização do todo o processo de premiação, né? Quer dizer, oportunamente será divulgado, né, todo o planejamento de Natal à população em geral, à comunidade orfinense. É porque nos dois últimos natais, se não me engano, houve aqui uma parceria, né? Uma parceria aí com prêmios grandes, né? Não é isso? Isso. Agora nós estamos buscando parceiros, que foi apresentado aos nossos associados, os parceiros na promoção, que terão a divulgação nos veículos de imprensa em geral, né, podendo participar com Vale Compras. Né? A loja patrocina esse Vale Compra e depois será veiculado através das mídias sociais, aqui da rádio, né, de todos os eventos que tiverem na divulgação do Natal Iluminado 2016. Quer dizer, o parceiro é com outras cidades também, não é isso, mais ou menos? Isso. Como é que essa parceria? Não, com os nossos associados, né? Nós aguardamos a manifestação ainda da parceria da Prefeitura, que sempre foi importante, né? Nós estamos fechando essa parceria e também lançamos para o nosso associado que queira participar, né, divulgando a sua empresa e patrocinando os prêmios que estão propostos lá nesse planejamento anunciado na última quinta-feira. O interessante aqui, viu, você que está me ouvindo aqui em qualquer lugar aqui da nossa região, não é isso? E até do Brasil mesmo, que é a nossa associação, ela tem um diferencial, viu? Ela também, além de promover aqui a compra, né, incentivar o comércio, tem um aspecto cultural também. Ela mantém aqui, entendeu? Um coral, não é isso? Isso. Um coral, uma banda de coral música. Coral e a banda Ouro mantém Fino. Mantém uma banda de música, um coral espetacular, não é isso? Que é o Canto Lux. Isso. Canto Lux, quer dizer, um coral muito legal, mantido pela nossa associação. E tem mais, hein? Tem uma obra aqui quase terminando, uma obra que vai ser uma coisa espetacular, viu? Muito, muito legal mesmo. Mas quem vai falar que obra é essa? Já foi divulgado aqui, mas é bom lembrar para quem não sabe, né? A nossa obra na região dos lagos ali, que nós chamamos de Universidade Corporativa, né? Está em fase de acabamento. O que nós pretendemos é qualificar a mão de obra da região, né? Fazendo parcerias com as entidades aí, as MEC, o Instituto Federal, o NIVAS e outros que queiram ministrar cursos nas nossas dependências lá, para procurar qualificar melhor a mão de obra de Ouro Fino e da região. Então, esse é o nosso intuito. Na verdade, é uma escola, né? Uma escola muito bem, né, posicionada, grande, com várias salas de aula, é isso. E aquilo será mais uma atração cultural aqui em Ouro Fino, já que ela pretende também qualificação da mão de obra. Quer dizer, é mais uma entidade, né, que realmente está praticando assim, uma grande coisa, um grande benefício para a nossa cidade, que é a Universidade Corporativa. Como é que é a universidade? Universidade Corporativa. Universidade Corporativa. Vai ser parcerias objetivando exatamente a qualificação da mão de obra, né? Pensa bem, viu, gente? Pensa bem como é que é bacana quando uma entidade ela se integra, né, na cidade e procura fazer coisas boas para a nossa cidade, viu? Isso é muito importante, né? A Universidade Corporativa, né, nesse sentido, é unir as empresas que precisam de uma qualificação de mão de obra
e unir as entidades que possam ministrar esses cursos para qualificação. Então, essa é a parte corporativa, por isso que nós chamamos de universidade corporativa. Eu só queria ressaltar com relação ao Dia dos Pais que quem participar das Ourofetas, quer dizer, pode pedir os cupons aí que já estão sendo distribuídos aí pelos lojistas da campanha do Dia dos Pais aí e concorrer aos prêmios, né? Então é muito importante você que está adquirindo no comércio local aí para concorrer a nossa promoção do Dia dos Pais aí. Adquira os cupons, preencham que no dia 16 de agosto será sorteado aqui os ganhadores da premiação. É importante que você cobre do comerciante, né, o seu cupom, porque a maioria do comércio aqui da nossa cidade é associado à nossa associação comercial. A maioria, então, eu acho a grande maioria, né? Sim. Talvez aqui uns 80%, mais ou menos, por aí, não? Não chegamos a tanto, mas chegaremos lá. Ou quase isso, né? A maioria aqui do comércio, ele é realmente associado à nossa associação comercial. E o pessoal que não é associado, está nós de associar, né, rapaz? Tá. Nós estamos com uma campanha com relação às novas associadas para que venham nos conhecer, venham saber o que realmente pode ajudar através dos eventos, através da universidade corporativa e tudo que a associação, da estrutura da associação, na nossa sede lá, pode oferecer ao associado, né? Então, aqueles que ainda não conhecem, nos procurem, entrem em contato através do site, através do Facebook, né? Então, tem os nossos contatos aí, ou pessoalmente lá conosco. Então, gente, olha, vem aí oferta de inverno, viu, gente? No dia 5 e 6 de agosto de 2016, agora, né? Semana que vem, ofertas de inverno. Sexta-feira, começa aberto até as 10 da noite. Sábado, até as 8, com grandes ofertas, com grande desconto. Mas, ô Romerinho, o microfone à sua disposição, porque se acrescentar mais alguma coisa, o momento é esse. Bom, agradeço mais uma vez a oportunidade, né? Então, fiquem os consumidores, clientes, fiquem atentos às promoções aí, aos nossos eventos. Ainda temos antes do Natal o Dia da Criança também, que nós já estamos elaborando. Dia da Criança, é isso mesmo, Dia da Criança. Com algumas novidades aí que esperamos atender aos nossos associados e a população em geral, né? E aí, antes do Natal, o nosso prêmio do empreendedor urufinense, que também já está sendo planejado, né, e será executado em novembro deste ano. Então, tem muito mais aos nossos associados e à população em geral. 12 de outubro, Dia da Criança. Eu sou um pouquinho criança eternamente, viu? Sabe por quê? Todos nós, né? Sabe por quê? Porque é dia do meu aniversário, rapaz. Entendeu? 12 de outubro, entendeu? Então é isso aí. Mas olha, agradeço aqui ao Romerinho, sucesso aí nos empreendimentos aqui da sua associação, e que você realmente é um cara que faz muito para a nossa cidade, viu? E é importante, viu? É muito importante que as pessoas, né, voluntariamente trabalhem, entendeu, em prol aqui da cidade, que a coisa funciona, viu? Obrigado, viu, Romerinho? Tá bom. Obrigado, boa tarde. Eu que agradeço, e vamos fazer um pequeno intervalo e voltamos já na sequência, ainda ao vivo, de microfone aberto. Não toque no rádio. Daqui a pouco, tem mais músicas. Vem aí a Queima do Alho e a escolha da rainha do Ouro Fino Rodeio Festival 2016. Domingo, dia 7 de agosto, a partir do meio-dia, no recinto da festa. Você vai curtir 3 super shows no Rancho da Difusora, de Vago e Camila, Juliano Giandoso, Gustavo Braga e Fernando. E, claro, a escolha da rainha da festa. Locução Donizete Costa. Convites a R$5. Parceria ACF do Brasil, Juninho Genghini, Cadu Eventos e Rádio Difusora Ourofino. 65 anos com você. Sua diversão no domingo agora está garantida no Pesqueiro do Fernando. Todos os domingos, a partir das 15 horas, tem um super bailão. E para começar, neste domingo, super show com William e Nelson. E o que é melhor, entrada franca para homens e mulheres. Aos domingos tem diversão garantida no Pesqueiro do Fernando. Rua Henrique Dias, 155, bairro Nossa Senhora de Fátima, em Ouro Fino. Venha se divertir com a gente ao som de William e Nelson. É feito com mais carinho, plantado com mais amor. Café tradicional.
tradição de Minas, é puro e tem mais sabor. Café tradição de Minas, tá no meu, tá no seu, tá no paladar da gente. Café tradição de Minas, é o café que deixa a vida mais contente. Café tradição de Minas, vem direto da fazenda pra sua mesa. Café tradição de Minas, rende mais com certeza. Olha, gente, uma satisfação enorme que eu tenho de entrevistar pessoas, né? Pessoas que se doam. Ou seja, são pessoas que tiveram experiências, geralmente tiveram algumas experiências aí com problemas de, né, de dependência ou no álcool, às vezes até alguns na dependência química, né, de outros produtos. Mas depois se integraram na tarefa. Uma tarefa muito cristã, muito legal, de recuperar aquelas pessoas, né, que, né, estão na mesma situação da qual eles estiveram. Eu falo isso com muita satisfação, porque eu tive na família um irmão, né, que também já falecido, né? Mas ele durante muitos e muitos anos, depois que ele parou de... entrou para os Alcoólicos Anônimos, ele passou a incentivar a criação de outros grupos, entendeu? Sempre trabalhando ali, né? E trabalhando com afinco, entendeu? Lá em Brasília, né, onde ele morava. Ele e a mulher, dele até hoje, ela está lá no Alanon, entendeu? Trabalhando também na recuperação de, né, na compreensão, porque o Alanon é uma entidade, né, que ela trabalha junto aos Alcoólicos Anônimos. Aqui o Rufino não tem ainda, mas seria interessante ter que tivesse também, né? Para que a família compreenda o problema do alcoolismo. Porque o alcoolismo, gente, é uma doença, não é só da pessoa. É uma doença da família. Viu, gente? Satisfação de conversar, então, com o Donizete, né? Entendeu? Que ele é o coordenador aqui do Grupo Tiradentes de Alcoólicos Anônimos. E também com a Noeli, que ela é coordenadora do Grupo Quero Viver de Mogi Mirim. Entendeu? Cidade aqui muito legal, aqui, ó, perto aqui da nossa região, viu, gente? Mas, Donizete, fala um pouquinho aí, como é que está aí o seu grupo? Fala um pouquinho sobre isso. Nosso boa tarde, doutor Geraldo, boa tarde aos ouvintes da Rádio Difusora. E é realmente um prazer estar aqui novamente para falar um pouquinho de Alcoólicos Anônimos, essa irmandade que dá a oportunidade a cada um de nós que tem, ou cada um que tem o problema com a bebida, com o álcool, né, de se recuperar. Nós sempre vimos aqui trazendo a mensagem, mostrando que existe uma solução para aquele que quer, iniciar uma luta contra o seu próprio alcoolismo. Nós estamos aqui falando, não falando em nome de AA, mas estamos aqui hoje falando em nome do Grupo Tiradentes, do Grupo Quero Viver de Mogi Mirim, e trazendo uma mensagem, talvez, quem está acostumado a nos ouvir aí, um pouquinho diferente, mas com o mesmo objetivo, porque a AA é um programa para a recuperação do alcoólico. E hoje nós sabemos, né, de outros problemas além do álcool, que aflige aí até a sociedade, muitas pessoas querendo buscar ajuda para este problema tão sério, que é a chamada adicção de outras drogas, as drogas ilícitas. E no decorrer do programa nós vamos estar falando um pouquinho sobre isso. Vou conversar um pouquinho aqui com a Noeli, né? A Noeli é a primeira vez que vem aqui, microfone aberto. Fala um pouquinho sobre o seu grupo, né? Já é antigo, você, né, como é que você ingressou no grupo que hoje você faz a coordenação? Boa tarde, doutor Geraldo, boa tarde, ouvintes. É um prazer, é uma satisfação estar aqui, podendo passar a minha mensagem, né, a pessoas que provavelmente venham esteja sofrendo com alcoolismo. O grupo Quero Viver, né, fica lá em Mogi Mirim, na rua Caiapó 185. Um trabalho, como o senhor mesmo já colocou aí, né, um trabalho de gratidão, né, porque a gente dá o que recebeu de graça, né, vivendo e deixando viver aqueles que nós magoamos, fizemos sofrer com o nosso alcoolismo. E tá lá, na luta sempre, né. Há 12 anos eu faço parte dessa irmandade que me devolveu a vida,
porque eu estava morrendo nas garras do alcoolismo, né? Desconhecendo que era uma doença. E hoje, vivendo e deixando viver, né? As pessoas que me querem bem, que estão ao meu redor. Ela falou uma coisa aqui que é importante, muito importante. É aquele problema. No início, né? O alcoólico, ele nega que seja dependente, não é isso? Tem aquela tendência de, não, eu não sou dependente, eu saio a hora que eu quero. Então, na verdade, é uma ilusão, não é isso? Ele vai mentindo para ele mesmo, não é verdade? Com certeza. E vai se afundando cada vez mais, porque ele não consegue sair, finge que consegue, entendeu? Finge, não, em qualquer momento eu paro, mas não é assim, não é isso? Você tem que procurar um auxílio, não é verdade? Porque muita gente não sabe, mas o alcoolismo é uma doença, não é isso? A pessoa já nasce com essa tendência, não é verdade? Com certeza, e manipula, né? Falamos muito das pessoas, dos cruzados, né? Eu tive, né, iniciei no alcoolismo, mas experimentei outras drogas, né? Porque o álcool dá essa sensação de liberdade, de poder, e aí eu experimentei outras drogas também. E a gente aprende a manipular, né? A mentir muito, para poder sobressair, né, de alguma situação e arrumar uma maneira, uma forma de beber, né? Porque muitas vezes as pessoas, a gente tem alguns freios, né? Tipo, na adolescência eu tinha minha mãe, depois eu tive dois filhos, né, que pediam para mim parar de beber, mas eu manipulava, eu inventava desculpas que ia a algum lugar, às vezes mentia muito para poder ter o álcool, né? E como é triste isso, né? Pensar nessa forma, porque a gente está se auto-enganando, né? Mas como a maioria das pessoas não tem a consciência, não tem esse entendimento de que é uma doença, né? Que quem fala que é doença não somos nós, Alcoólicos Anônimos, é a Organização Mundial de Saúde, que catalogou como doença, né? E, então eu compreendo que realmente uma doença obsessiva, que só com uma ajuda, né? Ajuda de pessoas com o mesmo problema que eu consegui, né? Porque eu tentei outras coisas, outros meios para parar de beber, mas foi o Alcoólicos Anônimos que me deu essa condição. Porque o problema aqui, né, é uma dependência, né? A pessoa fica dependente. Fica dependente, ele não consegue. E às vezes a pessoa que tem um problema, ele aí começa a refletir, começa a pensar, entendeu? Mas ele não consegue sem uma ajuda externa, entendeu? É muito difícil. Exato. É muito difícil. Pode ser que consiga, assim, mas não é a regra. A regra é o seguinte, a pessoa tem que reconhecer, aquele reconhecimento, né, eu sou dependente. Essa é a primeira coisa mais importante, é isso, que é o primeiro passo, não é verdade? Isso. Então, essa doença, alcoolismo, é a doença que o doente nega. A família esconde e a sociedade repudia. Exatamente, a família esconde. Então, quando é a droga, é que esconde mais ainda. Mais ainda. Ainda mais ainda. Então, porque existe aquela, né, porque como é uma coisa ilícita, né, a pessoa começa a fingir que não é, que não está acontecendo, a família vai escondendo, entendeu? E em vez de enfrentar a situação, né? Porque o problema é que é o seguinte, não adianta fugir. Não é verdade, Rosemary? Com certeza. E a gente costuma falar assim, droga é aquela ilícita, né? Mas o álcool nada mais é que é o pai das drogas. Porque muitos que usam outros tipos de dependências, né? Que tem outros tipos, principalmente a droga ilícita, faz o uso do álcool primeiro. Então a gente fala, a gente que tem um conhecimento, né, de vivência, né, de ter vivido isso, de ter experimentado o álcool e depois partido para outras drogas, porque você fica, cria uma coragem e uma curiosidade, né, na adolescência principalmente, e nada mais é que uma grande droga o álcool, e as pessoas não vê assim, né, por ser uma coisa liberada, né, para menor, não para menores, mas hoje os menores estão tendo acesso porque os maiores compram, e infelizmente os menores têm acesso sim, por mais que digam que é proibido, né. E é uma judiação, até porque se a gente passa aí nesses barzinhos, né, no fim de semana, menores bebendo, se embriagando. E o que para mim me deixa mais ainda magoada, chateada, é que a mulher está bebendo tanto quanto os homens. Hoje está muito assim. E esconde muito mais, né? Quer esconder muito mais isso. Como foi dito, né, é uma doença da negação. Nega, né? Nega, a família nega, esconde.
Mas, infelizmente, a sociedade, ela nos julga, nos condena e não nos ajuda, né? Muitas vezes não ajuda, porque quando uma pessoa está caída nas ruas, ela é vista como um marginal, né? Como uma pessoa não bem vista na sociedade. E, ao contrário, deveríamos tentar ajudá-la de alguma forma, né? E eu acho que o importante de Alcoólicos Anônimos é isso, é mostrar que há uma saída, mas que basta a pessoa querer, né? E se eu não quisesse, não estaria aqui hoje, nem viva, talvez, para contar minha história. E eu quis muito, porque eu quis parar de sofrer, né? E, infelizmente, é isso. A pessoa tem que ter... talvez tenha que chegar no fundo de poço o suficiente para admitir, né? E ter a humildade, o mínimo de humildade para aceitar que perdeu, que o álcool é maior que, né, que a sua própria vontade, mas que tem uma saída, né? Para mim teve, né? O Alcoólicos Anônimos foi assim um divisor de águas da minha vida, porque eu tinha perdido tudo, não tinha muito para perder mais, mas eu reconquistei o que é mais importante hoje na minha vida, que é a minha família. Uma coisa importante que a Daria falou aqui é o seguinte: a mãe e os filhos pressionavam ela. Por que pressionavam? Porque o alcoolismo é uma doença que não ataca, não, quer dizer, não fere apenas a pessoa que é dependente, é toda a família se envolve, entendeu? Quando chega um ponto, quer dizer, aquele alcoólico que realmente chega a um ponto que começa a se prejudicar na sua vida particular, né? Fica irresponsável no trabalho, não é verdade? Fundo de poço, né? Hein? É o chamado fundo de poço. Né? Começa a ficar irresponsável no trabalho, entendeu? E começa a mentir para ele mesmo, entendeu? Procurando uma maneira de continuar e, por exemplo, chega até certa comportamento inadequado, não só o álcool, como a droga também, que quer ter a droga de qualquer maneira e não tem condições financeiras, já começa até a praticar certos furtos e muita, né? E às vezes vai até para a cadeia por causa disso, não é verdade? Verdade. E hoje está muito, né? Está muito frequente isso. A maioria das pessoas presas hoje, jovens, né? É em função de pequenos furtos para consumir, né, a sua droga de adicção, né? Então, é triste, né? A sociedade deveria, né, dar mais atenção a esse problema social, né, que agrava aí, a cada dia, né, cresce muito o número de adolescentes. Nós estivemos fazendo trabalho em Mogi Mirim, nas escolas municipais lá, e foi maravilhoso saber que a gente está fazendo a nossa parte de levar a mensagem, né? E se der frutos, melhor ainda, né? Porque eu não tive oportunidade na minha adolescência ter tido palestras com pessoas falando, olha, o álcool é um perigo e porque pode te levar a outras drogas. Então, por não ter tido essa mensagem, talvez, eu tenha chegado aonde eu cheguei, né? Num fundo de poço que, para mim, foi o suficiente no momento que eu parei, né? Porque, como eu já disse, eu estava bebendo muito, né, naquele momento. E se não tivesse parado... Mas alguém te levou lá, né? Alguém me levou. Me fizeram um convite. E eu relutei, confesso, porque a obsessão pelo álcool era muito, né? E então eu relutei, né? Falei, não, eu acho que eu vou lá aprender a beber. Mas para um alcoólico, não tem o aprender. É como ter um companheiro... O companheiro que me levou ao grupo, ele costuma dar esse exemplo. Não existe uma mulher meia grávida. Então, não existe um alcoólico meio alcoólico. Ou ele é ou ele não é. Eu sou uma doente alcoólica, né? Hoje, tenho isso na minha mente, sempre. E faço a programação de 24 horas, né? De evitar esse primeiro gole. Sempre 24 horas, né? É um programa muito legal. Você, cada 24 horas você passa sem beber e assim vai, né? Acumulando as 24 horas. Olha, gente, aqui rapaz, é um cara que eu gosto, viu? É o Carlinhos Funileiro. Ligou para você, ligando, ressaltando a importância do grupo no auxílio da sua recuperação, viu? Não é isso? Nossos parabéns ao Carlinhos. Um agradecimento por estar nos ouvindo aí. Ele também está agradecendo também ao Grupo Tiradentes, né? A Casa do Oleiro também, que faz um trabalho muito legal, viu?
e Jocum. Está agradecendo o Donizete e todos os companheiros do AA. Mas o Carlinhos, você está precisando também voltar aí a comandar o carnaval, hein, rapaz? Está quieto aí, está na hora de voltar. Você era um cara muito animado aí com a turma aí da ponte, né? Então, na hora de voltar, entendeu? Novamente aqui com aquela alegria, com aquela... Né? O Carlinho é uma pessoa que... Ele é um líder lá do seu bairro, né? Ele se organizou aí alguns anos atrás aqui uma escola de samba, né? Então, agora está meio adormecido, mas quem sabe se volta, né? Mas eu vou falar aqui outra vez aqui com o Donizete, né? E como é que está aí o grupo Tiradentes? Está firme aí, entendeu? Graças a Deus o grupo vai muito bem. Quantos anos já tem o grupo de Tiradentes? Grupo, nós completamos 28 anos. Nossa senhora, 28 anos, eu me lembro. Inclusive o primeiro programa que nós fizemos, a gente estava conversando aí um tempo atrás, com o Luiz Antônio. Ah, meu irmão. Já faz aí uns 25 anos, doutor Geraldo. Hein, que ele morreu? Não, que nós fizemos. Ah, por aí. Ele morreu faz 9 anos. Uhum. Entendeu? Então foi no começo do grupo nosso que conhecemos aí, né? O Luiz Antônio, grande companheiro. Bom, gente, nós estamos aqui também, nós trouxemos aqui a Noeli para falar do alcoolismo feminino, transmitir essa mensagem aí às companheiras, que existe uma certa barreira aí, né, da mulherada de buscar ajuda de alcoólicos anônimos, né? E falar também sobre esse tema bastante interessante, que é a dependência, chamada dependência cruzada. Dependência cruzada, exatamente, é importante. A dependência cruzada é aquela que é a dependência do álcool e de outras drogas. Então, hoje existe aquela dúvida, como que o AA reage a isso? Será que se eu depender de outras drogas, eu posso participar de Alcoólicos Anônimos, eu posso assistir às reuniões de AA? Então, existem várias dúvidas, inclusive até nos grupos de AA. E Bill Wilson, um dos nossos cofundadores, em 1958 já lançou um folheto explicando aí que a gente no futuro encontraria essa dificuldade em receber aquele nosso irmão que tem outra dependência além do álcool, né? Então nós vamos ser bem rápidos aqui no nosso falar. Aquele companheiro que tem a dependência do álcool, né, e através do álcool ele chega até outras drogas, ele pode ser um membro de AA, pode frequentar as reuniões, fazer a sua recuperação, trabalhando com os 12 passos. Foi dito agora há pouco aí sobre a aceitação, né? Aquele passo 1, o primeiro passo de Alcoólicos Anônimos, fala assim: admitimos que éramos impotentes perante o álcool e tínhamos perdido o domínio sobre nossas vidas. Este é o primeiro passo, o passo interessantíssimo e importante para ele. É admitir que realmente ele é impotente, né? Isso. Não só em relação ao álcool, como em relação à droga também, principalmente o crack. Não é isso? Que é uma droga que tem uma dependência muito forte. Não é isso? A pessoa experimenta, daqui a pouco não estava, né, querendo sair fora e não consegue, né? Aí, então está na hora, você não é o momento que você, viu? Você é jovem, você que está me ouvindo nesse momento, viu? Você tem que se admitir que realmente você é impotente, entendeu? E você deve procurar, né, um auxílio. E você procurando esse auxílio, você sai. E sai bem, viu? E vai dar uma reviravolta na sua vida, e você vai ver que todos esses problemas que você está sentindo nesse momento, que a sua família já está sabendo, né? Já está vendo, você vai melhorar. Não é verdade? Então, no caso, por exemplo, deste primeiro passo, se eu tirar a palavra álcool e colocar qualquer outro tipo de droga... Qualquer outro, né, produto, qualquer... O crack hoje é epidemia, já virou uma epidemia, né? É uma epidemia, Então, se eu colocar o crack, ou a cocaína, o tabagismo, ou a maconha, qualquer droga que eu colocar, que eu sou impotente, que eu sou fraco perante essa droga, eu estou admitindo, quer dizer, eu estou aceitando que eu sou fraco perante ela, é o primeiro passo para a nossa recuperação. É porque o problema do crack é o seguinte: a euforia do crack, do que ela consome aqui, é muito rápida, entendeu? Então, o cara acabou de cheirar aquela porcaria, ele está querendo mais. Então, aquilo vai no crescente, entendeu? Porque o cara, já acabou, eu não quero mais. Então, aí já vai outra vez, tá, como é que é? Aí depois é difícil a pessoa, entendeu? Ele cria uma dependência, é uma doença, viu, gente? Cria dependência e você vai ter que procurar um auxílio. Ou tem várias aí, tem aí também a Casa do Oleiro também, entendeu? Que é uma entidade aí
ligada à igreja, mas que realmente faz um trabalho muito bem feito. Tem aqui o grupo Tiradentes e, evidentemente, outros grupos. Agora, eu achava importante, já foi o negócio da mulher aqui, entendeu? Achei importante que a mulher também, né? E não é só, mesmo você que não é dependente, mas tem alguém na família que tem problema, você pode também ou criar um grupo, não é isso? Ou juntar para criar. Tem aí o Amor Exigente, tem aí o... Não é que o... Como é que é o... O Alanon é muito bom também. O Alanon... Tem outros grupos que realmente tratam disso, não é verdade? Tem o NA, né? O NA tem alguns NAs aqui muito bons. O Narcóticos Anônimos também, muito bom mesmo, não é verdade? Tem a pastoral também, né, da família, né, tem algumas cidades que tem. Eu gostaria, doutor Geraldo, de ressaltar uma coisinha. Às vezes também a sociedade vê tão distorcida a situação da doença do alcoolismo, que muitas vezes muitas mulheres bebem em casa, né, escondem dos filhos, do marido, e acham que não são, né, doentes, não são doentes do alcoolismo, né, não são alcoólicas. Mas não se iludam, não, né? Eu fui bebedora de balcão de bar, mas tem muitas mulheres que caem no tapete de suas casas, né? E acham que não tem o problema. Então, é bom refletir, né? E porque isso pode se esconder, né? De que não sou doente, não preciso de ajuda... Pode estar te prejudicando, né? E você pode estar prolongando aí uma vivência melhor, né? Viver dentro da sua família, com amor, com carinho da sua família. Porque, de repente, as mulheres só sentem isso, só sentem e só percebem o seu problema diante de uma situação, de uma separação, ou de um alerta do filho, olha, você está bêbada e tal. Então, ficar escondendo, né, não vai te ajudar em nada. É tentar se iludir de que não tem um problema, né, que bebe socialmente porque bebe em casa. Então, tem os alcoólicos que bebem, que caem nos seus tapetes persa, e tem aquele alcoólico, coitadinho, que fica na calçada, na sarjeta lá, porque não tem para onde ir mais. Tem, de vez em quando você vê a cara caída na rua, pô. Então, era caído na sarjeta mesmo, não tem como. Aquele já chegou no super fundo do poço, não é verdade? Eu, inclusive, dormi em bancos de praça. Nossa, algumas vezes. Chegou a dormir na rua? Cheguei a dormir na rua, e quando a minha mãe não sabia onde eu estava, né? E aí algum conhecido me levava para casa, mas muitas vezes eu passei em bancos de praça. Você vê como é que coisa, hein? A pessoa chega a dormir na rua, entendeu? Banco de praça, e que isso também é o fundo do poço, né, André? Com certeza, né? Um fundo que eu não desejo a ninguém, e para não voltar, né, a esse fundo de poço é que eu faço minha programação no programa das 24 horas, né, de Alcoólicos Anônimos, né, evitando um primeiro gole um dia de cada vez. Não foi tão difícil aceitar assim, porque quando eu falava nunca mais era muito distante. Agora, só por hoje, não, um bebê... Não, só por hoje, exatamente. Tá ótimo. E outra coisa, fortalece, né? O grupo fortalece, né? Porque ele chega aí, não vai chegar no local uma pessoa que não tem problema. Não, todo mundo ali tem o mesmo problema. Você que está me ouvindo aí, entendeu? Você que está me ouvindo aí sabe que, com certeza, muita gente que está me ouvindo aí também tem um problema, entendeu? Então, você vai saber o seguinte, na hora que você entrar lá, todo mundo teve. O que você está sofrendo agora, o que você está com esse problema, é um problema de todo mundo. Ali ninguém ali é, entendeu? Então ele tem condição de, né, de você se fortalecer junto com o grupo no momento que você tem que admitir o primeiro passo, né? O primeiro passo é a admissão. Eu sou impotente, não é isso? Por quê? Porque é impotente? Porque é uma doença, gente. Não é verdade? E essa certeza que ele vai encontrar, né, um apoio, não vai encontrar crítica dentro de AA. Né? Nós somos todos iguais, a gente costuma dizer que dentro da sala, da porta para dentro, todos calçam 40, então somos todos iguais, não tem, né? Lá fora temos a nossa religião, temos o nosso partido político, o nosso time, o qual a gente torce. Mas dentro do grupo, nas reuniões, lá todos somos iguais, não tem diferença nenhuma. O Dorizete, infelizmente nosso tempo está acabando, viu? Mas eu tive uma satisfação muito grande em receber vocês. Vocês podem vir a hora que quiser,
É só te ligar aqui para a rádio, entendeu? Falar com quem estiver aí coordenando aqui o microfone aberto atualmente. Mas e realmente não pode, né? Você telefona para alguém aqui e vocês vão, que realmente poderá, né? A hora que vocês quiserem, você tem aqui é, aberto, o microfone está aberto para vocês. Muito obrigado. Muito obrigado, Geraldo. É, obrigada à Rádio Difusora aí pela essa... por esse espaço, né, para Alcoólicos Anônimos e para estar ajudando a comunidade aí no seu todo. É isso aí, gente. Agradeço muito a participação de vocês. Vou fazer um pequeno intervalo e voltamos na sequência de microfone aberto. Não toque no rádio. Daqui a pouco, tem mais músicas. Dá gosto comprar em agosto na NP Calçados. Troque seu sapato na NP. Troque sua bota na NP. Ganhe grandes descontos na troca. A diferença, você paga de 2 em 2 meses. Mas atenção, promoção válida para sapatos e botas. NP Calçados Ouro Fino. NP Calçados Monte Sião. Quando você quer ser atendido? Ah, pode ser no ônibus, a caminho do trabalho. Onde você quer ser atendido? Na porta da escola, esperando meu filho. Pedro, como você quer ser atendido? Ah, de um jeito simples e fácil, sem perder de tempo, sabe? Conheça o Semig Atende, o aplicativo que é uma agência no seu celular ou tablet, onde você estiver. Segunda via da conta e mais 16 serviços de graça. Acesse e resolva. Baixe o aplicativo Semig Atende, disponível para Android, iOS e Windows Phone. Semig. Minas Gerais, governo de todos. Preços baixos é na loja Mobilar. Confira. DVDs a partir de R$ 128. Relógios masculinos e femininos à prova d'água a partir de R$ 60. Ferro de passar a partir de R$ 69. Conjunto de mesa quadrada ou redonda, R$ 278 à vista. E na Mobilar você ainda encontra várias opções de aquecedores. Na Mobilar, as suas compras agora podem ser parceladas em até 24 vezes pela Losango. Consulte as condições com os vendedores. A Mobilar, tudo para o seu lar. Ouro Fino, 3441-1272. A Difusora está apresentando o programa Microfone Aberto. Olha, gente, eu procuro sempre ajudar, sempre dar voz a quem ajuda nossa querida cidade de Ouro Fino. Eu tenho a satisfação de conversar com dois jovens aqui, entendeu? Carlos Henrique Mioto, né? Muito mais conhecido como Kaique Mioto, e o Renato Moreira. Né? São duas pessoas que estão organizando aqui um evento, gente, beneficente, em favor do nosso querido asilo, né? Abrigo São Vicente de Paulo. É a 12ª trilha Menino da Porteira, viu, gente? Que vai acontecer no dia 7 de agosto, aqui de 2016. Mas é quem vai falar exatamente sobre como é que será aqui esse evento? É o Renato, viu, Renato? Fala um pouquinho como é que vai rolar, o que, que vai acontecer. Geraldo, primeiramente, boa tarde, ouvintes da Rádio Ouro Fino aí, Rádio Fusora, né? E boa tarde, amigos aqui também presentes. O Geraldo, aqui o Kaique, nosso parceiro aqui, um dos organizadores aqui da 12ª trilha Menino da Porteira. Então, esse evento já acontece em Ouro Fino já há alguns anos, né? Já existe a trilha de Ouro Fino, onde os pilotos aqui off-road que andam nas trilhas aqui do sul de Minas, de Ouro Fino, eles reúnem final de semana para fazer as trilhas. Então é um esporte nosso, um divertimento gostoso, que a gente brinca, diverte, anda de moto, né? E esse evento aí, a gente reuniu para poder ajudar o asilo de Ouro Fino. Então é uma trilha beneficente, que a gente vai ver se a gente consegue doar uma moto para o asilo, para ajudar também o asilo da nossa cidade, né? Gente, como eu disse, é um evento, né? Exatamente para ajudar. Mas o Kaique, bem, vocês então organizaram, né? Fala um pouquinho sobre a trilha, quantos quilômetros, sai de onde, vai para onde. Fala um pouco sobre isso. Olá, boa tarde, ouvintes e amigos da Difusora. Para lembrar aqui, eu e o Renato, nós estamos representando um grupo de 43 trilheiros, que são organizadores também do evento da Trilha Menino da Porteira, 12ª Trilha Menino da Porteira. E é um evento que tem como ponto de partida o Asilo São Vicente de Paulo,
A largada está prevista para as 10 horas da manhã, no domingo, no dia 7 de agosto. E o retorno também acontecerá no asilo. Então, os trilheiros, muitos deles chegarão no sábado aqui em nossa cidade, que é uma coisa que também nós estamos tentando fazer com que o pessoal de fora já venha para a cidade no sábado, para também beneficiar o comércio local, para que todos conheçam um pouco mais também da cultura da nossa cidade, da história do Menino da Porteira, da música, enfim. Nós queremos também trazer o pessoal já no sábado para participar na trilha que acontece no domingo. No domingo, por volta das 8 horas da manhã, já começa a chegar, entre 7 e 8 horas da manhã, começa a chegar a turma. E aí, nós acreditamos que a grande maioria vai chegar em torno aí das 8, entre 8 e 10 horas, que também é o momento que nós vamos realizar o sorteio de brindes para os inscritos. E depois disso, depois da trilha e retorno ao asilo, lembrando que para os inscritos, a inscrição tem um valor de R$ 70,00 no kit, que a gente chama, está incluso um café da manhã, farto, um troféu, camisa oficial da IMS Race, que é uma marca de moto muito conhecida. No retorno, um almoço com o tradicional porco no bafo. E aí, na sequência, a gente tem a largada às 10 horas e depois o retorno aproximado para entre 14 e 16 horas, que aí o pessoal já chega para almoçar no asilo. Gente, repare que é muito bacana, muito legal, são os motociclistas, os motoqueiros, né? Que no Brasil inteiro eles são unidos e também unidos também num empreendimento, né? E favorável à nossa cidade, favorável aos velhinhos aqui do nosso abrigo, viu? Então, fala um pouquinho sobre a arrecadação. Então, a prefeitura nos abriu um espaço na festa comunitária que teve junina aqui na cidade, e a gente teve a barraca lá, né? Fizemos os caldinhos, vendemos as comidas pro pessoal, arrecadamos um pouquinho de dinheiro, e agora a gente está tentando arrecadar mais um pouco de dinheiro para tentar comprar moto para doar pro asilo. Então, a ideia nossa é essa, é pegar e doar a moto pro asilo. Então, a ideia seria doar a moto para o asilo para poder fazer um bingo e sortear a moto lá no bingo do asilo. Ou seja, a arrecadação, a principal ideia aqui da arrecadação é fazer a doação de uma motocicleta para que o abrigo, né, sorteie, né, num bingo. Evidentemente, será uma grande conquista para o asilo, que necessita dessa ajuda para manter, não é? Continuar mantendo, né? Como vem há tantos anos, mantendo aqui os velhinhos aqui da nossa querida cidade de Ouro Fino. Mas então, gente, é no dia 7, 12ª trilha, Menino da Porteira, tem aqui inscrições R$ 70,00. Como é feito? Depositado? Fala um pouco sobre isso. As inscrições, elas acontecem de maneira antecipada através de depósito bancário ou transferência, onde o participante... Ele deposita, envia o comprovante no e-mail para a gente e aí retira o kit no dia do evento ou no dia do evento mesmo, para quem não realizar a inscrição antecipada, o prazo limite é até o dia 31 agora de julho, ele pode fazer a inscrição no local mesmo. Local, gente, você poderá vir, né, direto e fazer a inscrição, pagar no local mesmo. Você que está me ouvindo agora, nesse momento aqui, viu? Então já sabe, dia 7 de julho, ou então... é pagar, né, aqui na agência 0700, né, da Caixa Econômica Federal, agência 0700, poupança, né, operações 013, conta 165341, enviando o e-mail, né, o comprovante via e-mail, trilhaurofino@gmail.com. Não é isso? Isso. Para qualquer outra informação adicional, Sr. Geraldo, nós temos a nossa página no Facebook, onde nós postamos diariamente informações de hospedagem, por exemplo. Nós fizemos uma lista com, eu acredito que, se não todos, mas a maioria dos hotéis e pousadas na cidade, para facilitar a vida do visitante. Então, além disso, nós colocamos imagens do asilo para que todos tenham ideia da dimensão do local, da estrutura. Postamos as informações sobre as inscrições, sobre a foto do que vai ser oferecido no dia, informações sobre o tamanho do trajeto, enfim. Tudo que o trilheiro, o participante, a população quiser saber sobre a trilha está disponibilizado na nossa página no Facebook, que é
Trilha Menino da Porteira. Trilha Menino da Porteira no Facebook, você vê todas as informações para realmente esse evento, porque além disso, viu gente, o bacana, o legal é o seguinte, você vai se divertir, vai passar um dia agradável, né? Existe um coleguismo muito grande entre as pessoas, entre os motoqueiros, né? É uma coisa impressionante, viu? Como é que eles são amigos, como é que eles saem, é o passeio junto, a gente de vez em quando passeando aqui, de repente, passa aquele porção de motocicleta, né? Vamos passar um domingo agradável, passeio, então mais um domingo agradável, né, que há à disposição de vocês. Você espera quanto, mais ou menos, hein? O ano passado veio em torno de 300 motos. Esse ano está prevista para vir umas 500 motos, Geraldo. Muito bom, né? Poxa, tomara que até ultrapasse esse número, né? Seria um recorde, né? Também gostaríamos, eu com o Kaique aqui, agradecer os patrocinadores que nos ajudaram. Pode agradecer, poster, à vontade. Né? Agradecer os produtores rurais, aqueles que deixaram passar nos seus sítios, nos carregadores de café, onde vai ser o percurso, que sem eles a gente não conseguiria fazer o evento, né? Que seriam os patrocinadores, as empresas, os produtores rurais, onde vai passar o percurso da trilha, né? Tem muita ladeira, muita subida. É só alegria, é diversão. É o motoqueiro, diversão, ele gosta, né? De... É onde foi o mais difícil, mais gostoso. Difícil que é o legal, né? Que é o legal. Mas tem para todos os níveis, tem para níveis intermediário, avançado, então... Vai ser a trilha para todo gosto. Pode vir que vai ser uma delícia a trilha Ouro Fino. E tá aí, dia marcado, 7 de agosto, né? Agora. E outra coisa também. Então fica aqui eu com o Kaique, agradecendo em nome de todos os organizadores, que são 43 organizadores, os motoqueiros de Ouro Fino. E é isso aí, agora esperar para ver que domingo o chão vai tremer. Domingo, dia 7, o chão vai tremer com muita alegria, entendeu? E um domingo bacana, um domingo legal, aí com uma, poxa, quem não gosta aí de uma porco no bafo, né? Todos nós, é uma tradição aqui da nossa região. E, gente, compareça aí, alguma informação a mais? Opa, vamos passar lá sim. Aqui tem o telefone, né, do Rovilson, que é 999-44-9591. Tem também o telefone do meu, do Renato, que é 9841-29728. Tem do Everton Camarão, que é 999-35591. E do Daniel, o Daniel Piazzi, o Dani Boy, é 98802-4236. E muito fácil, né? Muito fácil mesmo. É também aqui o, né, o trilhaourofino@gmail.com. Muito fácil, né? De guardar, de escrever, de ir, né? Pelo e-mail. Então é isso aí, gente. Almoço, camisa, não é isso? Da trilha, troféu, quer dizer... Café da manhã, apoio. Apoio. No meio da trilha existe um apoio, onde nós fornecemos lanches e águas gratuitas para quem está participando do evento. E, então a estrutura que nós criamos esse ano, graças a Deus, é uma estrutura fantástica. Nós só temos que agradecer, principalmente o apoio da prefeitura, como o Renato falou, dos nossos patrocinadores, o apoio da difusora que está ajudando a divulgar e a levando a informação para a população também, que a gente quer lá perto de nós, né? O senhor falou em motoqueiro, motociclista, então acho que nós podemos ser chamados de simplesmente trilheiros, né? Os trilheiros, meninos da porteira. Então, nós queremos contar sim com a presença da população de Ouro Fino, para que todos tenham ideia da beleza desse esporte, né? Do contato total com a natureza, do companheirismo. Não é uma competição, é um passeio de moto, onde um ajuda o outro no meio ali do percurso. Então, é uma coisa assim, fantástica. E a população tem que conferir de perto. Já tem alguns pontos também que nós vamos divulgar no Facebook, onde o pessoal pode estar lá para assistir os desafios, que a gente chama, né? Os grandes morros onde a gente tem que subir, que se chama os desafios. Então, para nós é muito gratificante estar organizando um evento desse porte aqui na cidade de Ouro Fino. Qual é o caminho com a trilha? Vocês pesquisam, vocês vão realmente no local e vão... E no dia vai ter sinalização também, né? Com certeza. A gente já está há uns 4 meses marcando a trilha, percorrendo, limpando. A gente vai nas fazendas, conversa com o proprietário, o dono do imóvel rural, pede para poder passar. Aí tem alguns que deixam, tem alguns que não deixam, a gente troca o percurso. Então é tudo organizado, tudo pedido certinho.
É isso aí, viu, gente? Então, microfone à disposição para acrescentar alguma coisa que eu não perguntei, sei lá, algum agradecimento. Kaique. Tá perfeito, como eu falei agora há pouco, nós agradecemos de coração a todos os envolvidos nesse grande evento. E agora é só esperar e lograr com sucesso. Nós esperamos que todos saiam daqui muito satisfeitos. Enfim, agradecemos de coração mais uma vez. É isso aí, Renato. Perfeitamente. Faço jus às palavras aqui do meu amigo Kaique Mioto. Que Deus abençoe nós e que a gente consiga ajudar mais entidades carentes ainda. É isso aí, viu, gente? Agradeço aqui, né? Aqui o Kaique e o Renato. E sucesso. Muito sucesso para esse evento, né? Que é o evento que vai trazer um benefício aqui para o abrigo, né? E que realmente atinja o seu objetivo, que venham muitos e muitos trilheiros, né? Aqui para o Ouro Fino. E você que está me ouvindo aqui no Leste Paulista, aqui no Sul de Minas, viu? Que tem aquela moto, né? Chegou a hora de botar na estrada e vem aqui para a terra do Menino da Porteira para também participar dessa trilha, né? Que é a trilha Menino da Porteira, viu? Difusora Ouro Fino, a voz mais forte do Sul de Minas. Não toque no rádio. Daqui a pouco, tem mais músicas. Ofertas imperdíveis aguardam por você nas lojas O Precinho. Tênis masculino a partir de 10 vezes de R$8,99. Sapatilhas a partir de R$29,90. Calça jeans masculina a partir de 10 vezes de R$6,99. O Precinho também está com lindas jaquetas de couro, botas e cobertores com ótimos preços. E tem mais, compre agora nas lojas O Precinho e divida suas compras em até 10 vezes no crediário e comece a pagar somente no dia 8 de setembro. É imperdível, é nas lojas O Precinho. Processo seletivo Unip Interativa Polo Ouro Fino. A Unip preparou uma mega promoção para você. Taxa de inscrição gratuita e mais 70% de desconto. Inscreva-se já. Início das aulas em agosto. Unip Interativa Polo Ouro Fino. Estude onde estiver e na hora que puder. Unip Interativa Polo Ouro Fino. Rua Senador Júlio Brandão 602, acima do Santuário. Fone 3441-5486. Preços baixos é na loja Mobilar. Confira. DVDs a partir de R$128. Relógios masculinos e femininos à prova d'água a partir de R$60. Ferro de passar a partir de R$69. Conjunto de mesa quadrada ou redonda R$278 à vista. E na Mobilar você ainda encontra várias opções de aquecedores. Na Mobilar, as suas compras agora podem ser parceladas em até 24 vezes pela Losango. Consulte as condições com os vendedores. A Mobilar, tudo para o seu lar. Ouro Fino 3441-1272. Difusora. É tão bom estar com você, ter a sua sintonia. Difusora. Toda hora, todo dia, em cada amanhecer. Vem, vem sempre comigo. Nas ondas do rádio, descobri como é bom ter sempre um amigo. Rádio Difusora Ouro Fino. Seja qual for a sua, nossa rádio será a sua melhor companhia. Rádio Difusora Ouro Fino. Vem sempre comigo, numa só sintonia. Difusora. Nossa rádio será a sua melhor companhia. Nossa rádio será a sua melhor companhia. Você está sintonizando a Rádio Difusora Ouro Fino Limitada. ZYL 270, AM 680 kHz. Rádio Difusora Ouro Fino, a voz mais forte do sul de Minas. A Difusora está apresentando o programa Microfone Aberto. Olha, gente, na semana passada eu passei aqui uma entrevista que eu fiz com a minha querida irmã Zuleika, Regina, em Brasília. E ela falou sobre sua atividade como atleta, que muitas medalhas, é um atleta de corrida, né?
Ela começou a correr aos 60 anos aproximadamente, e agora aos 70 ela continua correndo, continua disputando provas e cada vez com um preparo físico melhor, viu, gente? É impressionante e é muito gratificante ver uma pessoa, né, de uma certa idade ainda praticando esporte, o que é muito bom. Mas ela também fez uma gravação, né, como era outro assunto, achei interessante dividir a entrevista dela em duas partes, né? Nessa segunda parte, ela vai abordar um outro assunto. Olha, gente, é uma advertência e também uma coisa bem vitória, que é a questão de doação de órgãos, né? A minha irmã teve uma tragédia, né? As duas tragédias na sua família, né? Ela perdeu dois filhos em jovens em dois acidentes de automóvel. E ela vai abordar esse assunto, né? Mas focando um problema que é um problema não é só do Brasil, mas do mundo, né? A questão da doação de órgãos, viu? Vai falar sobre isso e vai explicar também. Ela fez um trabalho muito importante aqui quando ela se formou em Direito, né? E ela foi também estagiária do Ministério Público e fez um trabalho muito legal, entendeu? Muito bom mesmo, sobre esse assunto. Então, com vocês, então, a entrevista aqui com a Zuleika Regina Araújo Loureiro, que vai explanar aqui, né, a sua tese, né, e a sua campanha que ela se integra nesse problema de doação de órgãos. Como o Geraldo falou, tive esse acontecimento na minha vida, né, de perder dois filhos, né, em acidente de carro. Dois jovens, né? Um ia fazer 18 anos e depois, 10 anos depois, a minha filha ia fazer 27. Tem coisas que a gente não explica por que acontece com a gente. Mas aconteceu comigo duas vezes, o mesmo fato se repetiu. Primeiro, em 1984, com meu filho Eduardo, num acidente de trânsito, em que ele também não estava dirigindo, foi vítima. E ele veio a ter uma morte cerebral nesse acidente. Na época, eu vivenciei uma experiência que me marcou muito, porque quando a gente está com um filho numa UTI, que a gente fica naquela esperança, né, que ele venha a sobreviver, e no momento que você está ali naquela angústia, né, aquele sofrimento todo, né, de mãe, vendo seu filho ali parado, né, só ligado por os aparelhos, aí você, de repente, vem um médico e chega perto de você, dizendo já assim, com um modo um pouco sem muito tato, que aquela pessoa que estava ali, que para ele era uma pessoa qualquer, mas para mim era o meu filho, que não tinha jeito, não tinha solução, não, que ele, aquilo ali é questão de alguns minutos, ele ia falecer, que eu não queria fazer, então, a doação. Na hora, quando ele veio conversar comigo, esse médico, eu fiquei um pouco abalada, claro, primeiro, pelo que ele me falou, dizendo que meu filho não ia sobreviver. E segundo, eu fiquei ainda pensando que meu filho era jovem e que realmente os órgãos dele poderiam servir, né, para salvar a vida de outras pessoas, dar uma qualidade de vida melhor. Só que, na minha dúvida, e ao mesmo tempo eu fiquei imaginando, como nós nunca tínhamos conversado sobre isso, nunca passou, não é uma conversa que a gente tem em família, ah, quero ser doador quando acontecer, quando eu morrer, é uma coisa que a gente não conversa. E eu não sabia, na realidade, qual seria a vontade do meu filho com relação a isso. Eu não sabia se eu, como mãe, tinha o direito de realmente chegar e doar, tirar os órgãos dele. Fiquei assim um pouco, sem saber na hora da resposta que eu daria para o médico. Fiquei assim, abalada com tudo, chocada. E aí ele veio dizendo que, aqui com muita falta de tato, numa hora dessa, que era por causa disso que ia sair uma lei que ia obrigar a todo mundo a ser automaticamente doador. Que família não ia dar palpite, que isso daí era uma coisa que viria essa lei, essa aí não ia demorar a sair essa lei e tal. E quando ele me falou isso, foi no momento que eu cheguei e tomei a decisão de não doar os órgãos do Eduardo. Aí eu falei, não, então é assim, não vou doar um órgão dele, não autorizo. E não autorizei e não foi feita a doação dos órgãos do Eduardo. Só que nessa época nós conversamos muito sobre isso aqui em casa. E a minha filha, que tinha 16 anos na época, falou assim para mim, mamãe, se acontecer isso comigo, eu fico muito emocionada quando eu falo isso.
Bom, aí ela me falou, a gente passou, bom, a gente comentou aquilo assim, tal, tudo. Imaginei que 10 anos depois realmente ia acontecer com a minha filha a mesma coisa que aconteceu com o Eduardo, os fatos se repetiram e eu vi que comecei a perceber naquele acontecimento que o desfecho ia ser o mesmo, porque é exatamente uma repetição de fatos. E quando eu recebi a visita da equipe de transplante, já não foi o médico com aquelas, do modo como que ele falou, foi uma equipe que veio com toda a delicadeza procurar conversar comigo sobre a doação, eu já estava preparada duplamente. Primeiro, porque eu já tinha passado por essa experiência com o Eduardo, e segundo, porque a Erika já tinha manifestado a vontade dela de ser doadora. E eu cheguei para a equipe e falei, tudo bem, a minha filha já manifestou vontade, eu vou respeitar a vontade dela. Então foram doados da Erika as córneas e os rins. E isso foi para realmente ela contribuiu para dar qualidade de vida, talvez salvar até vidas de outras pessoas. Ela foi embora deixando isso para alguém. E isso também me fez muito feliz, de eu realmente poder fazer isso por ela. Então, isso me deu a ideia, depois que eu comecei a fazer meu TCC, de fazer justamente sobre esse trabalho, sobre o transplante de órgãos pós-mortem. Porque há o transplante de órgãos, né, do entre vivos, mas no meu caso, o que eu queria fazer era justamente nesse caso do pós-mortem, porque quando a pessoa já está lá, num estado de morte cerebral, e qual é a atitude, né, que uma mãe, uma família, né, vai tomar em relação àquele ente querido. E então eu digo que é muito importante que a pessoa, a família, saiba qual é essa vontade, e que essa vontade realmente seja respeitada. Porque essa lei que o médico falou lá para mim, lá atrás, em 84, a minha filha morreu em 94, foram 10 anos depois. Mas essa lei que ele falou lá, ela saiu. Todos, na época, foram obrigados a colocar na carteira de motorista se era doador ou não, de ia ser ou não doador de óculos, colocava lá. E, aliás, já saía na carteira de identidade. Então, isso daí depois houve uma reação muito contrária da sociedade com relação a essa lei e acabou que ela foi sendo revogada e foi substituída por a lei que existe hoje, que a doação de órgãos ela pode ser somente com autorização dos familiares. Jamais uma pessoa seria automaticamente obrigada a ser doador. Então, a partir daí, a família passa a decidir. Mas tem um porém nisso daí, porque, por exemplo, se um filho, se um ente querido diz que quer ser doador e manifesta essa vontade, a família sabe, mas se a própria família é contra a doação, tem medo, muita gente tem medo da doação, tem medo de que estejam tirando os órgãos das pessoas que ainda não faleceram realmente. Mas, na verdade, a verdade já... já houve a morte cerebral, não existe nenhuma possibilidade de recuperação quando chega a esse estágio. Então, não há porquê, né? Pois é, não há porquê. Claro que os médicos estão ali justamente para salvar vidas, não para acabar com elas. E exatamente eles tentam tudo. Quando a pessoa entra na faixa, nessa morte cerebral, que nada mais, apenas o coração está batendo para manter aquele órgãos vivos até um determinado horas, e dali ela vai se extinguir, é porque os órgãos eles têm que ser retirados nesse momento, não pode retirar depois que o coração parou de bater. Ele tem que se retirar exatamente enquanto está com morte cerebral, mas enquanto ainda o coração está bombeando sangue para os órgãos, para não haver uma falência desses órgãos. Então, nesse momento é que é retirado os órgãos. Então, por isso que ele é levado todo, com todo aquele preparo, aquele cuidado todo, né, para poder fazer o transplante, né, para outra pessoa. E isso cria na cabeça de algumas pessoas que, pelo fato do coração estar batendo, que a pessoa está viva. Mas, na realidade, não. O cérebro já morreu. E o que é o que comanda a vida mesmo das pessoas é o cérebro. O cérebro que é que comanda. E ele, no momento que ele daqui a pouco vai parar de comandar o coração
de bater, a pessoa então realmente então, tem a morte total. Mas a morte cerebral é a morte realmente da pessoa. Então, nessa hora que é retirado os órgãos, e muita gente não entende isso e tem medo. Então, é contra. Então, eles não respeitam, por causa disso, a vontade do doador. Eu acho que deveria prevalecer a vontade do doador, não é verdade? Não, eu acho que tem que prevalecer sempre a vontade do doador. É soberana, a pessoa quer ser doadora, ela quer ter essa oportunidade de poder ajudar uma pessoa que está com um filho, um parente já precisando tanto daquele órgão. Isso é muito importante. Então, a pessoa quer ser doadora, então ela tem que ser respeitada, sim. A família não pode ser contra isso, de jeito nenhum. E isso é que tem que mudar na lei, não ter essa obrigatoriedade de ter a da família consentir, acima da vontade do doador. E o seu trabalho foi nesse sentido? Meu trabalho foi nesse sentido, falando sobre a doação, a vontade que deve ser respeitada. Só no caso mesmo que de impossibilidade total da pessoa se manifestar, uma criança, uma pessoa que não tem condições, aí a família decide, de acordo com as convicções dela. Mas, fora isso, ela tem que ser respeitada. Se a pessoa tiver manifestado, claro que deve ser respeitada. Mas, Zuleika, esse seu trabalho ele pode ser encontrado, pode ser lido? Pode ser. Você entrando na internet, no Google, botando meu nome, encontra lá esse meu trabalho, que está muito bonito. Inclusive, ele foi um trabalho que teve, assim, no Ministério Público, quando eu fiz a minha pós-graduação lá, ele foi, assim, um dos primeiros classificados. Então, eu tenho muita satisfação de ter apresentado esse trabalho e ter as pessoas terem acesso a ele. Depois, coloque Zuleika Loureiro. Pode botar Zuleika Regina de Araújo Loureiro, que lá na mesma hora abre esse meu trabalho. Então, gente, então é um trabalho importantíssimo. Olha, gente, é importante que haja uma conscientização de todos nós, né? Toda a sociedade, no sentido de que haja maior número de doações, porque muita gente do Brasil morre na fila, viu? Morre na fila porque o número de órgãos mostra-se insuficiente, ou por vários motivos, né? Mas também exatamente porque às vezes a família não respeita a vontade daquela pessoa, da manifestação do doador, daí a importância do trabalho da Zuleika. Zuleika, mais uma vez, satisfação, viu, ter conversado com você, viu? Ah, obrigada, você, Geraldo, poder falar. Continue correndo, continue nessa campanha em prol da doação de órgãos, entendeu? Uhum. Que são coisas boas, né? Coisas que ajudam, né, a pessoa a viver melhor, né, consigo mesmo, não é isso? E também é melhor em todas as partes. Nós vivemos numa sociedade que devemos ser solidários, não é isso? E a solidariedade também vem nessa parte da doação. E, claro, a pessoa também correndo tem uma vida bem melhor. Muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço, Geraldo, essa oportunidade que você me deu. Difusora Ouro Fino, a voz mais forte do sul de Minas. É isso aí, meus queridos ouvintes. Muito obrigado pela audiência, mas muito obrigado mesmo, viu, gente? Sem vocês, não há rádio, não há audiência, não há nada, viu? Muito obrigado. Até o próximo sábado, se Deus quiser, com mais uma edição de Microfone Aberto, e continue com a Difusora. Não toque no rádio.